13 horas, uma rebelião de presos à delegacia de Maringá, no noroeste do Paraná. Um carcereiro foi feito refém. A rebelião começou após a polícia fazer um pente fino na carceragem. Os detentos se revoltaram com a vistoria e renderam um funcionário. Começou então um longo período de negociações. Durante a madrugada, policiais da tropa de choque foram acionados. E logo que chegaram, balearam um dos presos. Após 13 horas, o funcionário foi liberado com alguns ferimentos. Tentamos abrir uma cela para colocar um. Nesse intervalo, eles puxaram ela e me pegaram. No momento em que a rebelião começou, aproximadamente 200 presos estavam nesta galeria. Eles reclamam principalmente da superlotação. Para se ter uma ideia, em celas como esta, projetadas para 4 pessoas, mais de 20 se aglomeram. Segundo o comandante da PM, que também participou das negociações, vários estoques, armas feitas com pedaços de ferro, foram encontrados após a liberação das galerias. Por isso, na não invasão, na retomada do refém, porque sabíamos pela profundidade da galeria, pela distância que o efetivo deveria percorrer dentro da galeria, até nós chegássemos até o refém, provavelmente ele já estaria morto. A carceragem da delegacia de Maringá tem capacidade para quase 100 presos, mas quando o motim começou, 350 homens e mulheres estavam no local. A polícia pretende agora fazer novos arrastões. Por causa do estrago causado durante a rebelião, alguns detentos serão transferidos. Eles fizeram uma série de exigências aí que nós temos condições de cumprir, algumas remoções, melhores condições aí de atendimento das visitas, reivindicaram um pátio de sol também e algumas coisas que nós realmente teremos condições de atender sem que torne vulnerável o nosso sistema da cadeia. A Secretaria de Justiça começou hoje à tarde a transferência de 62 presos da delegacia. 15 vão para a Casa de Custódia de Maringá, 15 para a Penitenciária Estadual da cidade e outros 15 para o Presídio de Cruzeiro do Oeste. As 17 mulheres vão para presídios femininos de Piraquara, na região metropolitana de Curitiba.